segurança de unidades próximas ao local e emite o alerta aos hospitais da cidade. Vinte e cinco minutos de incidente. Ela tem muito. Necessita de material para transporte de pacientes. Pacientes amarelos. Tem que organizar aqui, amarelo. Guarnição de ambulância? Deixa aí. Para tratamento menos complexos em hospital próximo, a ser definido pela central de regulação.
essa última chamada.